Achei ótimo o passeio, conhecer obras que a gente não sabia que estavam sendo feitas. Você passa a ver o prefeito com outro olhar, né? É, sabendo que ele realmente está fazendo obra. Uma obra que me surpreendeu muito foi a obra da Rasa, né? Porque lá o pessoal é mais carente e precisava realmente de ter mais asfaltos, de ter condições de saúde e também estudo, né? Então, realmente aquele complexo ali tá maravilhoso. Parabéns. O que a gente faz, a gente mostra. Qualidade de vida, a gente constrói. Prefeitura de Búzios.